se proteja, ofereça face a quem quer que seja. Nos dias de hoje, esteja tranquilo, haja o que houver, pense nos seus filhos. Não ande nos bares, esqueça os amigos. Não pare nas praças, não corra perigos. Não fale do medo que temos da vida. Não ponha o dedo na nossa ferida. Ah, nos dias de hoje, não lhes dê motivo, porque, na verdade, eu te quero vivo. Tenha paciência, Deus está contigo. Deus está conosco até o pescoço. Já está escrito, já está previsto, por todas as videntes, pelas cartomantes. Tá tudo nas cartas, em todas as estrelas, no jogo dos búzios e nas profecias. Ah, bom dia, Saravá Umbanda, Axé. Estamos aqui hoje nesse live tão esperado para nós fazermos as nossas consultas ao Tarô dos Orixás com as previsões para 2017 comigo. Pois é, você nunca viu falar de oráculo, fazer oráculo, leitura, coisa parecida.
E nesse momento oportuno, vamos então fazer. Só dizer que muito obrigado pela sua audiência, pela sua participação. É importantíssimo que você fique aqui com nós nos próximos minutos e conclua a sua participação até o final dessa transmissão. É muito importante. Nós vamos abrir já para enviar as perguntas. Está valendo só o que está aqui agora, não quem mandou lá no post de anúncio do live, nada disso. Vale o que está acontecendo agora. E principalmente agradecemos a quem compartilha nosso live, né? Curte, compartilha, recomenda, indica. E é por isso que estamos aqui fazendo eventualmente também lives extraordinárias como essa, numa terça-feira, que não é o nosso dia oficial. Nosso dia oficial são lives nas sextas-feiras às 11 horas e teremos nessa sexta-feira nossa última live do ano. Voltaremos somente no dia 6 de janeiro. E então nós vamos falar sobre Natal e o Cristo na Umbanda na sexta-feira às 11 horas. E hoje, para encerrar um ciclo de live que viemos fazendo, desde a tragédia chapecoense, nós viemos então, sistematicamente, 3 semanas seguidas, falando sobre destino. Falamos sobre a tragédia, a morte coletiva, falamos sobre destino, falamos sobre karma, alma gêmea, e hoje concluímos essas reflexões. Então, quem está acompanhando, está entendendo o que está acontecendo aqui. E quem não acompanhou, está tudo disponível aí no nosso canal do YouTube. Tem o do Alma Gêmea que o Facebook não deixou entrar em função da trilha sonora. Alma Gêmea, do Fábio Júnior, fomos tesourados pelo Mark Zuckerberg, problema dele, mande para ele a bronca. Mas no YouTube está lá, né, Pedro? Então, vale a pena assistir a série ao final dessa, veja a série completa. Estou aqui com a camiseta do curso Zé Pilintra e os Malandros na Umbanda. Hoje é o último dia para sua inscrição e participação efetiva. Hoje é a última chamada, última oportunidade, não vai acontecer mais. Amanhã já não será mais possível. Hoje, até às 23 horas, você consegue efetivar sua matrícula e participar desse curso que está incrível, incrível, incrível. Tem a informação no umbandaead.com.br/Zé Pilintra, tem lá uma firmeza lá para você aprender. Baixe o e-book gratuitamente dessa firmeza para Zé Pilintra, momento oportuno para isso também, para trazer axé, abertura de caminho e tudo mais. Bom, vamos dar início. Peço mais uma vez que compartilhe, mais uma vez muito obrigado e, portanto, damos início às nossas consultas no tarô. É uma consulta muito simples, onde eu vou ler o nome completo, a data de nascimento da pessoa e vou tirar a carta e o que está associado a essa carta que vem ao encontro da pessoa, o que ela tem que fazer de ação para aquilo que ela está perguntando. Então, é uma consulta simples, não é uma estrutura complexa de consulta, e vocês já vão entender também isso depois dessa primeira etapa do nosso live. Por favor, permaneça aí. Então, vamos lá, dar início. Eu vou pedir aqui para minha assistente, a Natália, fazer a leitura aí de algo selecionado. Vamos lá, Natália. Olá, queria saber se meu namorado vai me pedir em casamento no próximo ano. É Andrea Kozowiec Alves, 1 de janeiro de 1937. Vamos lá, Andréia. Ah! Muito bem, ó. Saiu Oxum para você. Então, eu tô aqui intuindo que você vai achar, ele vai te pedir em casamento, vocês vão ter 3 filhos. Mas aqui a recomendação é que você faça agora, a partir de janeiro, uma oferenda com os 4 elementos, uma vela branca, 4 gamelinhas, com terra, com água, com brasa, né, e ervas queimadas, e a vela para você poder oferecer para a mãe Oxum nessa firmeza e você poder trazer esse axé na sua vida. Vamos lá para o próximo. Minha família
família está tendo muito conflito. Queria saber se isso é karma e quando vai melhorar. Estou sofrendo muito. Maria Alice Sola de Almeida, 2 de novembro de 1951. Qual que é o nome mesmo? Maria Alice Souza de Almeida. Olha, Maria Alice, aqui o tarô está dizendo aqui, saiu os pretos velhos, o renascimento, ainda vão ser momentos difíceis, né? Realmente sua família está passando por um momento de muita turbulência, de muito conflito para o crescimento espiritual deles, né? Então eles têm que passar por isso, mas têm que aprender com isso, então... A recomendação é que você faça uma feijoada de preto velho e ofereça aos pretos velhos as almas para poder harmonizar a família. Vamos para o próximo. Oi, quero saber se o Michel Temer e esse governo golpista vai cair. Quem é o nome? Deise Pereira. Ó, Deise. Saiu o Zé Pilintra, o louco. Michel Temer vai continuar no poder. Vai tá doideira esse país ano que vem. Vamos todos pensar em 2018 a fazer uma eleição consciente. E aqui recomendo fazer um padê, uma firmeza para Exu aí, já que você está tão incomodada com Michel Temer, para Exu dar uma clareza para você. 8 padês com vela e pinga, tudo junto para Exu. Numa encruzilhada, vamos lá. Quero saber se vou conseguir um emprego neste ano. Qual é o nome? Beatriz Meneghetti, 9 de setembro de 94. Beatriz. Vai ser difícil. Caminho fechado, mas dá para você fazer aqui uma firmeza... De Exu, que eu vou ensinar via inbox, você entra em contato comigo, vou te ensinar a fazer um negócio, vai abrir seus caminhos, mas tá trancado aí, tá difícil, vamos lá. Bom dia, consultei essa entidade, ela falou que meu noivo é o último homem da minha vida, meu carne e meu destino. Mas há 20 dias ele me largou e não me atende mais. Quero saber se ele vai voltar para cumprirmos nosso combinado antes de reencarnar. Deixa eu ver. Thelma Terrabulho. 6 de agosto de 1980. Ela foi, consultou uma entidade, a entidade falou para ela que o noivo dela é o último homem da vida dela, isso, que é o karma, que é o karma e o destino dela. Tudo isso junto de uma vez só. Quer saber se ele vai voltar. Ah, mas aí estava no destino dela, no karma dela, e ele largou ela. Isso. Quanto tempo? Há 20 dias. E aí? Não atende mais ela. E ela quer saber se ele vai voltar para o nosso combinado antes de reencarnar. Ah, o combinado antes de reencarnar. Vamos lá. Acho que é melhor a gente dar uma pausa aqui, né? Saiu a morte. Ha! Brincadeira, pegadinha do malandro! Voltamos já dando continuidade a isso aqui, vocês vão entender. Muito bem, muito obrigado pela audiência até aqui. Eu quero pedir muita atenção a todos vocês agora para que me entenda o nosso objetivo real, verdadeiro, que nos movimenta. Veja bem, quando nós falamos de oráculo na Umbanda, nós precisamos entender o que significa o oráculo em questão. Então, eu quero dizer que eu conheço muitas pessoas de extrema responsabilidade, que eu tenho o maior respeito, o maior carinho em relação a uma vida dedicada ao tarô como tal. O tarô é um oráculo que é um caminho de autoconhecimento muito responsavelmente utilizado por pessoas conscientes. Assim como outros oráculos podem vir a ser e outros nem tanto. E é isso que a gente precisa entender. Então...
O que eu quero dizer é que eu respeito muito quem faz um trabalho sério. Aqui a ideia era realmente satirizar o charlatão. No ambiente do Facebook, da internet e tudo mais, a gente está cansado de ver charlatões usando dessa apelação que é o oráculo. As pessoas têm muita curiosidade, têm muita necessidade de saber futuro para, né, enfim. E vão atrás dessas consultas e pagam fortunas e se danam, né? E há pessoas famosíssimas aí na mídia e tudo falando, né? Supostamente fazendo leitura da vida da pessoa, aliás, sem recurso nenhum, é só escrever o nome que já sabe tudo da vida da pessoa. Então, por outro lado, eu na função de sacerdote, eu convivo com um drama constante das pessoas sofrendo por motivos diversos. Essas pessoas que participaram agora, que nós lemos essas participações, são todas pessoas combinadas, são amigos. Nenhum disso aqui é verdadeiro, embora aqui está lotado de tentativas de consulta oracular comigo. Eu não faço consulta oracular. Eu entendo que, assim como ensinou Mestre Rubens Saraceni, a Umbanda, a mediunidade na Umbanda é uma mediunidade oracular. Tudo que nós precisamos saber, nós consultamos diretamente o caboclo, o preto velho, o Exu, e aquilo que é necessário é dito. O que não é dito não se faz pertinente nem necessário, não vai mudar nada. Então, mas nós vemos, por exemplo, esse tipo de situação da pessoa chegar num cartomante, num oráculo e já entregar toda aquela situação, né? Ah, eu estou sofrendo muito, minha família está sofrendo. Já entrega tudo. E aí já é um embrulho, já está montado um circo. É técnica isso. Então vamos refletir juntos, seriamente. Eu quero explicar aqui para vocês uma coisa: o que significa oráculo de Búzios na Umbanda e o que significa consulta de tarô, por exemplo, como se processa tecnicamente a consulta. Vamos entender isso? Então vamos lá. Oráculo. Mítico, oráculo nativo ancestral, como por exemplo o Búzios, como por exemplo runas, como por exemplo conchas, pedras e tantos outros antigos que está vinculado a uma origem de tradição de uma cultura externa nossa. Ele significa o quê? Significa que está associado a um sistema de crença religiosa ali. Isso implica em quê? Quando um bandista ele quer ler, consultar um oráculo, como Búzios, por exemplo, ele tem que entender o que ele já coloca como crença. Então, nós viemos aqui desconstruindo nas últimas semanas a crença em destino. Crer em destino como algo tudo programado para você implicaria, por exemplo, a perda da autonomia, a perda do livre-arbítrio, a perda de um crescimento particular, de uma existência genuína, né? Então implica que você é controlado o tempo todo por algo, por alguém, por uma força, e que você é um coadjuvante, você é só um mero observador da sua própria existência. Desconstruímos isso ao longo dessas semanas, e quando eu vou consultar o Búzios, eu tenho que entender o quê? O Búzios é um oráculo que vem da tradição iorubá, por exemplo. Tem as outras tradições africanas também usam outros tipos de oráculo, mas enfim, não importa. O que eu quero que entenda é o seguinte: essa tradição religiosa, ela não crê em reencarnação. Ponto final. A vida é uma só. Então já é ceifador para nós. A Umbanda crê em reencarnação. Ou não? Você não crê em reencarnação? Já isso já nos distancia, já nos separa. Ponto. E ao não crer em reencarnação, crê em destino, que são os odus. Está tudo guardado, tudo reservado, tudo escrito. É isso. E você não muda o destino. Você não tem controle sobre isso. É a crença essa. Então, quando você consulta um oráculo de tradição africana, você tem que entender que a crença é essa.
Não tem como você ler karma no Búzios, não tem como você ler vida passada no Búzios, porque o Búzios é um sistema oracular que não crê nisso. Se um mão de fá legítimo está ali, ele tem que esclarecer isso daí. Então não dá. Ele vai no máximo fazer a leitura de orixá, é pertinente, e é extremamente eficaz. Leitura de orixá, triangulação, tudo na coroa do indivíduo através do Búzios. Mas, por exemplo, se você segue um banda que cultua sete orixás, e se esses orixás esses sete orixás são um fragmento do que está na cultura iorubana. E aí, como vai ser? Você não cultua Logun Edé lá no seu terreiro, mas aí sai para você que você é filho de Logun Edé no Búzios. O que significa? O que isso implica? Ou não? O Búzios está completamente adaptado ali, então é um Búzios que lê vida passada, é um Búzios que lê karma. Então é fake, é desonesto. Esse é o ponto. Então, assim, para o candomblé, para o religioso de tradição africana, ele tem a crença na não reencarnação. A crença, a fé dele se estabelece na não reencarnação. Ele crê isso. E ele crê no destino, então faz todo sentido ele interagir com as divindades através do oráculo, o sistema oracular que tem ali. Ponto. O que é o tarô? As cartas. Aí, essa, falar do Búzios é algo muito, muito complexo, perigoso, e eu sei o terreno que eu estou pisando. Eu sei que muitos terreiros de Umbanda, por exemplo, que são trançados, usam o oráculo do Búzios. E sendo terapêutico ou não, eficaz ou não, eu estou aqui só, no mínimo, talvez, fazendo justiça aos honestos. As tradições honestas, sérias, que vê isso acontecendo no ambiente de Umbanda e, com razão, fica emputecido, né? Fica enraivecido, porque é um empoderamento que um bandista se dá de algo que ele não está tá completamente dominando aquilo. É a mesma coisa que o Macedo fez quando ele se empoderou dos símbolos do judaísmo. E pôs lá e dane-se o judaísmo. Quem tem que reclamar isso? Não sou eu, obviamente. É o judaísmo. Agora, é isso. Com que legitimidade você vai lá, pega o candelabro judaico e põe no altar que não é da sua religião? Com que legitimidade você pega o kipá, você pega o xale, veste e quer legitimar um posto religioso com aquilo ali? Se você não faz parte daquela tradição, você não faz parte do povo. Porque aí transcende. É a mesma coisa no candomblé ou nas culturas tradicionais africanas. Você tem que fazer parte do povo. A sua ancestralidade é real, ela é DNA. Você tem que ter um fio ancestral revelado, legítimo. Você tem que fazer parte do sistema de crença, senão é fake. É isso. Então existe muita confusão aí. Quando a gente passa para um outro tipo de oráculo, como, por exemplo, a leitura de mãos, né, a quiromancia, você parte para o tarô legítimo, por cartas, as cartas normais, bola de cristal, borra do café, a fumaça do cigarro, o paninho branco. Eu já vi vários tipos de oráculo e vi oráculos incríveis, inusitados, funcionarem. Agora nós vamos entender tecnicamente como isso se dá. Vamos para a nossa vinhetinha e já continuamos aqui.
quero agradecer a todos que entenderam, estão me apoiando aqui, estão participando. Talvez eu não consiga ler realmente ao vivo aqui os comentários, mas estou acompanhando. Muito obrigado, compartilhe, curta, faça parte dessa corrente de conhecimento e esclarecimento. É vital para a nossa religião, para a nossa verdade, para a seriedade que a gente quer passar para a sociedade, enquanto religião de fato que somos. E como eu estava dizendo então, já falei sobre o Búzios, coloquei o que eu quero colocar aqui. É o oráculo no seu devido lugar sagrado, no altar que cabe a ele. Então, quando nós falamos, meu irmão Alexandre Comino, muito obrigado por chegar e fazer parte aqui com nós. Pena que você perdeu a primeira etapa. O Búzios, ele é legítimo quando ele está no ambiente e para aqueles que são legítimos a ele. É isso. As cartas, o tarô é legítimo para quem usa ele como tal, com seriedade. Eu respeito demais. Eu entendo como legítimo. É isso. Mas o que a gente tem aqui é dar voadora no charlatão. E as pessoas precisam se blindar do charlatão. Mas que claro que tem quem não quer, a pessoa quer acreditar, ela quer mandar a pergunta, eu vou viajar ano que vem? Ah, vai! Ah, então tá, eu vou. O que que significa isso na prática? Você não precisa fazer nada? Né? Bom, então, agora compreendendo como funcionam os outros sistemas oraculares, os mais comuns e principalmente, como estava dizendo aqui, o tarô propriamente, cartas em geral, bola de cristal e tudo mais que você possa ter. Eu estou aqui com o café, vou até dar uma lida aqui, estou lendo aqui que acabou o café, veio um terço da xícara. Então, mediunicamente, nós temos algumas classificações de mediunidade. Nós temos o clarividente, que é aquele que tem a capacidade de enxergar o plano espiritual ao vivo, agora, ver o plano espiritual. Nós temos o vidente, que tem a capacidade de ver a realidade espiritual em outro lugar. Então ele se concentra, ele tem essa capacidade, ele vê, por exemplo, o que está acontecendo na sua casa, lá no seu trabalho, ele pode ver o lado espiritual, ele pode então dizer, olha, eu enxergo aqui uma presença espiritual perversa ali na beira da sua cama, alguma coisa assim. A vidência é real e ele pode se utilizar de elementos do café, da água, da bacia com pedra, enfim. Então, a vidência é uma função, a capacidade mediúnica. Muitas vezes a vidência está junto com a mediunidade premonitiva. E a premonitiva é o pá, né? Por isso que quem tem a premonitiva de verdade, ele inevitavelmente, praticamente, ele vai usar elemento, ele vai se interessar por carta, por pedra, por água, por café, por fumaça, o que quer que seja, que ajude ele, num processo de concentração, abrir a tela dele e se conectar. Agora, o que que significa isso? Na prática, vamos entender na prática. Na prática, significa que quando esse médium está diante de uma pessoa consultando ele tem a capacidade de entrar no campo vibratório magnético, na tela, na forma pensamento do indivíduo e ainda quanto mais apurado, ele consegue captar as probabilidades da teia de relações dele. Então veja bem, você precisa entender como é a nossa vida. Nossa vida, nós vivemos todos os momentos, nós estamos agindo, falando, fazendo, acontecendo, estamos criando os pontos de conexões numa grande teia da qual fazemos parte, né? Podemos chamar isso de, como Frigjof Capra, de teia da vida. Então, nessa teia, nós temos as conexões mais ordinárias, mais imediatas, que são, por exemplo, família, relacionamentos direto, profissional direto, amizades direto. Então, aqui, latente, tum, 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 tum. E nós temos as conexões mais remotas e cada vez mais remotas, mas que estão aí e que tem ou não, estou saindo da tela, tem ou não ressonância com nós. Então, todo
oráculo honesto, né? Toda pessoa que trabalha com oráculo honestamente, ela costuma dizer, olha, o oráculo ele vai captar 6 meses antes e até 6 meses depois, não dá para ir muito longe. Por quê? Porque nos fios de conexões que estão aqui dando as sinapses de probabilidades, isso é matemática, nós temos as conexões mais imediatas, com mais intensidade, que é o do dia a dia, e isso vai perdendo força, vai ficando mais difuso na percepção mediúnica, quanto mais distante o tempo da conexão, né? Então, sei lá, eu tive uma tentativa de emprego numa empresa há 8 meses atrás, não mantive mais contato, isso daí está remoto na linha do tempo. E o que está acontecendo agora é mais latente. Então, um exemplo. Vem uma revelação assim. Ah, cuidado com acidente na estrada. É óbvio, eu vou viajar semana que vem. Eu tenho que tomar cuidado com a estrada. Eu não estou de sacanagem, agora estou falando sério. Eu estou projetando uma viagem com a minha família de carro. Podia ser de avião, também desesperador. Então, isso está latente, isso é ordinário, está agora aqui vibrando no meu campo vibratório, no meu campo energético. Esse médium, ele capta isso, e isso reflete aqui nas cartas. É incrível mesmo isso, a dinâmica desse processo. Então, quando ele abre e fala, olha, aqui está aparecendo um perigo na estrada, significa um alerta, porque de repente, se eu manter um padrão irresponsável, que talvez eu tenha, né, de andar acima da velocidade, de andar com muito sono, sei lá, né, não é o meu caso, mas pode ser o caso daquele que está consultando. Então vem esse aviso, não é uma coisa extraordinária, olha, aqui na teia de conexões, a probabilidade é essa. Se você manter um padrão perigoso no volante, que você já tem, isso está configurado, você espelha isso, então é isso que está dando um alerta. E se você não levar isso como relevante e capotar o carro, não adianta chorar. Né? Então, o que eu faço com isso? Tem um perigo na estrada. Como você pode fazer a condução da melhor forma para que o perigo seja amenizado? Qual é o melhor horário? Qual a melhor condição física? Né? Revisão do carro, etc. É isso que significa uma orientação oracular desse gênero. Então, sei lá, eu estou vivendo um tormento no meu relacionamento, no meu namoro, e eu vou lá consultar, eu já chego lá. Estou falando consulta honesta. Né? Você chegar lá, eu vim aqui porque eu estou brigando muito com meu namorado, pronto. Se for charlatão, acabou, meu irmão. Você vai gastar dinheiro ali. Sentou lá em silêncio. É você pergunta mentalmente para o baralho, se for o caso. E aí funciona do mesmo jeito, funciona efetivamente. Então aí sai lá, aí sai, pum! Ah, ó, tá aparecendo aqui que você tá vivendo um conflito, um relacionamento. Aí você vai concordar, né? Porque tá acontecendo. E por que que sai? Por que que esse médium tá captando essa informação? Porque você está com isso mais latente, né? E aí ela pode ter um aprimoramento mediúnico que vai captando até questões mais complexas e mais distantes na teia, que pode, de repente, significar esses conflitos. Pode ser que essa pessoa mediúnica não consiga ir tão complexamente a fundo e dizer, olha, então vamos ver o que pode ser feito. E aí vem orientações que vai revelando você. Olha, mas os conflitos estão associados a esse tipo de comportamento. Isso aqui, você tem que reavaliar isso, essa decisão. E é isso. Isso é técnica. Não é técnica do indivíduo. Estou falando, isso é o que acontece do lado espiritual. Quem é o oráculo? O indivíduo ele tem a capacidade de captar aquilo que o indivíduo já traz. O que me faz crer que é pouquíssimo eficaz qualquer tipo de consulta oracular a tanta distância, apenas com nome e data de nascimento. Não vou me aprofundar nisso, nem dizer que está errado, mas me parece estranho, porque quando eu estou presente, estou no ambiente preparado para isso, eu entro com toda essa minha estrutura. Eu entro e faço ser sentido pelo outro. Então,
Não, o oráculo, ele, nessa perspectiva, ele não está falando de destino. Então, não é destino. Está falando de probabilidade. Você perguntar para o oráculo, ah, eu estou aí solteiro há tantos anos, e ah, eu vou arrumar um namorado, mas aí você fala, não, os caminhos estão fechados aqui. Aí você pensa, né? É claro, eu não saio de casa. É esse tipo de coisa. Então, o oráculo, o tarô, como eu usei aqui, né, eu quero reforçar o meu profundo respeito ao tarô, que deve ser um caminho de autoconhecimento, há um estudo seríssimo sobre isso, e que não é simples. Então, você consulta ele para ele trazer concretização, revelação, sobre o que você está formatando nas probabilidades da sua teia. E aí você saca, você pensa, né, olha, mas e aí, né? Agora, então, se o tarot está me falando isso de mim, o que eu posso melhorar? É isso que eu estou falando. Se você vai consultar alguém que é eficaz no tarot e vai te dizer coisas sobre você, e é só sobre você, não é sobre o Michel Temer, né? Não é sobre a vida do outro, sobre o vizinho, meu vizinho vai mudar porque eu não aguento os barulhos que ele faz. Não é isso. É você. Você é a questão. Você é o objeto de consulta. Então, se trata disso. Então, me faz crer, absolutamente, me faz agora entender que o oráculo, nesse parâmetro, ele é legítimo, eficaz, e faz reforçar que não há destino, há probabilidade. E é disso que nós estamos falando. Então, não está nada escrito nas cartas. E nada do que a carta disser é um fato irreversível. É apenas a anunciação de probabilidade. Sabe como funciona o mercado, bolsa de valores? Só sobre probabilidade matemática. E aquilo pode mudar a qualquer momento, de acordo com a ação de qualquer um magnata no momento. Se a probabilidade de alta hoje numa bolsa, se o mantenedor principal tirar, acabou. Hoje parecia que ia ser a grande explosão, mas ele tirou. Só de brincadeira. Pá, vou tirar, vamos ver o que vai acontecer. Cai. Então, assim, são probabilidades. Mas a probabilidade não é irreversível. A qualquer ação pode influir ali. Deixa eu ver o que o Alê está falando. Cadê, hein? A Evelise está dizendo... Se o destino for fatal e fatalista, não existe mais livre-arbítrio, liberdade de consciência. É isso aí, mestre. Embora o livre-arbítrio é uma ilusão para a maioria de nós, ilusão de escolher o que já é muito previsível. O fato que temos a ilusão de estar consciente, na verdade somos autômatos. Muito previsíveis mesmo. Muito obrigado, Ale, pela participação. E potencializar essa nossas reflexões. Então, eu vou dando por encerrado aqui as nossas reflexões mais críticas a respeito do destino. A Evelise, que é filha da casa aqui do ICA, coloca: acredito que não há distância que impeça o acesso ao campo morfogenético do indivíduo, vide constelação familiar. É verdade, Evelise. A questão é com que seriedade está sendo posto? Essa é o meu questionamento. A coisa é assim: manda o seu nome e sua data de nascimento e eu vou aqui e deposita na minha conta, tanto que eu já te digo tudo sobre você. É fake. Né? E basta ser honesto. A pessoa vai falar e você vai falar: nossa, não é de mim que está falando. Agora, se há uma consulta em que você senta e você estabelece uma conexão ao vivo, há a possibilidade realmente de conexão. Isso sim, como um Skype legítimo, efetivo. Agora, essa coisa cortada, né, me parece pouco provável e ninguém nunca conseguiu ser eficaz comigo. Né? Então, deve ser eu o problema, talvez, pode ser. Então, é isso. Alguém gostaria de fazer uma participação? Tem uma participação aí, Pedro? Muita gente
agradecendo e apoiando a brincadeira, né? Entendendo o porquê da brincadeira, né? Então é isso. Mais uma vez, muito obrigado pela audiência. Muito obrigado por entender a brincadeira inicial. Nenhum momento, a minha maior preocupação, eu não costumo ficar nervoso em live. Hoje estava realmente nervoso no começo porque eu não queria parecer ofensivo, eu não queria parecer desrespeitoso, mas a sátira não tem como ser diferente, né? Então, voadora no charlatão, um bandista entendo uma coisa para fechar. A mediunidade umbanda é oracular. Você tem dúvida alguma sobre o que você está passando? Sente na frente do preto velho e consulte o preto velho. Sente na frente do caboclo, ou de pé mesmo, consulte o caboclo. Converse com o Exu, converse com o baiano, interaja com o malandro, converse no terreiro. Não precisa de nada a mais. A entidade está ali, o médium está ali, ele é o oráculo, porque ele abre a conexão com outra consciência, de uma consciência privilegiada. E o que o caboclo tem para dizer, basta. Meu pai, tá difícil, eu estou desempregado, preciso saber se eu vou conseguir emprego. Se o caboclo virar para você, meu filho, vai, mas se faça interessante, entendo o que ele quer dizer. Porque bater na porta, nas mesmas portas, do mesmo jeito, você não vai ter emprego. Sendo a mesma pessoa que repulsa possíveis relacionamentos amorosos, você vai continuar não tendo um namoro, não mantendo um relacionamento. Sendo sempre o mesmo, obviamente que os resultados serão sempre os mesmos. Mas então, ao consultar a entidade, aprenda a dica que ela está te dando. Porque é ali na dica, é no afeto que ela te dá, que ela direciona o que em você precisa ser trabalhado para você chegar lá no seu objetivo. Tá bem? Então, Agora choveu o agradecimento. muito, muito obrigado. Sexta-feira, 11 horas, nosso live é Natal é Cristo na Umbanda. Estou muito feliz de fazer esse live na sexta-feira. Quero contar com a audiência de vocês. Espero que possamos estar aqui juntos. Vai ser o encerramento, né, do nosso ano aqui de live no Umbanda EAD. Entraremos em recesso também. Muito, muito obrigado. Você que gostou dessas reflexões e acompanhou essas últimas semanas, então eu quero dizer para você, sabe o que significa isso? Você que assiste fica extasiado, fica feliz, está dizendo aqui que está muito feliz com os conhecimentos. Então sabe o que significa? Você que é o público-alvo para Teologia 2017, com meu irmão, meu mestre, meu amigo, parceiro, Alexandre Comino. É você que se anima ao aprender, você que se felicita ao aprender coisas novas. Então, isso tudo que eu estou falando aqui, e quem fica batendo a perna para consultinhas simplórias, está vivendo na superfície da sua espiritualidade, da sua religiosidade. Muito provavelmente não está entendendo nada ainda, apesar de talvez muitos anos dentro de um terreiro. Então, a nossa proposta é que meu irmão está aqui agora assistindo a gente. Venha com nós, mergulhe na Umbanda. Mergulhar na Umbanda é se permitir ter disciplina, investir tempo para estudá-la. Teologia 2017 é algo que está sendo feito sem precedente. Rubens Saraceni, onde quer que esteja, tem certeza que está pulando de alegria, porque chegamos num nível. O Alê está num nível como nunca imaginávamos que podia ser possível. Então, é você que acompanha nossos lives de reflexões críticas e severas, é você que tem que mergulhar com nós. Porque quem quer surfar, não dá para dar a mão. Vem com nós. umbandaead.com.br/teologia-de-umbanda. Começa agora em janeiro. Acaba essa semana a promoção com isenção de taxa de matrícula. Faça agora sua matrícula, ganhe, né, esse benefício e espere nós em 12 de janeiro.
Axé, axé, muito obrigado. Voltamos na sexta-feira e a qualquer momento. Saravá. Põe a música. Profecias.